O que é que tasers, laranjas secas e rolos de grama têm em comum? Todos são usados para criar efeitos sonoros de filmes da maneira mais bizarra e inesperada possível. Sério, você nunca ia adivinhar para quais sons cinematográficos as laranjas secas são reaproveitadas. Acontece que a maioria de nós, espectadores, ignora um dos elementos mais importantes do cinema, os efeitos sonoros. Então, de sabres de luz zumbindo e cavaleiros valentes, alienígenas gritando, imitações de animais e muito mais. Hoje nós vamos aprender como eles fazem os efeitos sonoros mais famosos de Hollywood e até tentar recriar alguns por conta própria. Bom, como é que os filmes lidam com o som para começar? Quando os filmes são feitos, aqueles microfones longos que você vê em cenas dos bastidores são focados em captar os diálogos dos atores. O diretor e os engenheiros de som fazem o possível para eliminar outros ruídos de fundo que possam distrair, como passos, movimentos corporais e outros sons do ambiente que possam dificultar a audição das falas. É trabalho do artista de Foley recriar esses sons de fundo, ou substituí-los por sons novos e mais impactantes, em um estúdio, para que possam ser adicionados de volta ao filme com volumes totalmente ajustáveis na fase de edição, combinados a um conjunto engenhoso de efeitos de mixagem de áudio, desde equalizadores, compressores e reverbs, até efeitos de distorção e muito mais. Os resultados finais dessas parcerias entre artistas de Foley e engenheiros de som são absolutamente impressionantes, com os artistas de Foley recebendo esse nome graças ao artista de efeitos sonoros americano Jack Donovan Foley. Esses especialistas em som são verdadeiros magos na construção de cenas. E quando estão fazendo seus trabalhos estranhos e fascinantes corretamente, você nem percebe. Olha só. Artistas de Foley, por exemplo, possuem uma variedade de sapatos para simular perfeitamente o calçado usado pelos personagens na tela, e o seu estúdio geralmente contém um poço de Foley, que lhes permite andar sobre diferentes superfícies, como areia e terra. Às vezes, imitar os personagens na tela exige movimentos incrivelmente específicos, como vestir embalagens plásticas para imitar um cientista em um traje de proteção, ou pisar em uma almofada para simular botas esmagando a neve. Muito satisfatório, né? O trabalho de um artista de Foley não é apenas caminhar no mesmo lugar. E quando trabalham em um filme de ficção científica, eles precisam criar sons que na verdade não existem, tipo um dinossauro nascendo. Come on then. Come on then. Very good. Push. Push. Os Velociraptors estão extintos há muito tempo, mas a equipe de Foley de Jurassic Park os trouxe de volta à vida nessa cena, esmagando lentamente um cone de sorvete, como eu tentei recriar aqui. Nada mal, né? Mas os Raptors de Jurassic Park não ficam pequenos por muito tempo, e quando crescem se comunicam entre si com grunhidos incomuns, que agora são icônicos. Os Raptors nessa cena são aterrorizantes, mas incrivelmente, os seus grunhidos são na verdade o som de duas tartarugas acasalando no Marine World, um antigo parque aquático temático na Califórnia. A gravação original soa um pouco como os ruídos que essa tartaruga fez, enquanto se divertia por engano com um tronco de árvore. Coitadinho, isso simplesmente não funcionou. Mas voltando aos Raptors, quando esses ícones de Jurassic Park gruem para sua presa, como aqui, o que você tá ouvindo de fato é a respiração pesada de um cavalo, tipo isso. E quando os Raptors estão em perseguição, você ouve os sons de um golfinho adolescente e de um ganso sibilando. Ambos combinados. Esses sons não são particularmente assustadores sozinhos, mas quando os designers de áudio os combinaram, criaram um monstro que soa completamente pré-histórico. Agora vamos sair do assunto de dinossauros e passar para um animal cinematográfico mais moderno.
Os filmes geralmente apresentam pássaros voando ao fundo, e um artista de Foley pode recriar o seu movimento de forma hilária, batendo um par de luvas. Eis aqui a minha tentativa. Tá, os meus pássaros de luva soaram um pouquinho borrachudos, mas deu pra entender a ideia, né? Agora, você pode estar se perguntando por que os artistas de Foley simplesmente não gravam pássaros de verdade pra conseguir esse efeito. Bom, pra gravar um animal real, você ia precisar que as criaturas agissem exatamente como as da tela, e as gravasse sem capturar nenhum outro ruído de fundo. E isso é difícil e caro, então a maioria dos filmes simplesmente opta pelo Foley. Esses artistas têm todo um kit de ferramentas com outras técnicas inventivas, como colocar aquelas luvas de volta e esfregar um chão coberto de areia para imitar uma cobra rastejando. Ao recriar os sons de animais, os artistas de Foley geralmente tentam fazer os sons mais realistas que conseguem. Só que às vezes os designers de áudio deixam a autenticidade de lado e se concentram em criar o efeito sonoro mais dramático para a cena. Um ótimo exemplo disso vem de O Rei Leão, um filme da Disney cheio de grandes felinos cantando sobre o ciclo da vida e rugindo. Os rugidos de Mufasa são incrivelmente poderosos, mas esses sons não foram retirados de um leão, e o que você tá ouvindo de fato é um cara chamado Frank Welker gritando dentro de uma lata de lixo. Great. Yeah, that was good. O filme apresenta leões com personalidades humanas, então a Disney queria que cada um tivesse rugidos expressivos com emoções reais. Para conseguir isso, eles contrataram o aclamado dublador Frank Welker, permitindo que ele adicionasse um pouco de humanidade aos felinos, enquanto usava o reverb natural de uma lata de lixo de metal para fazer os seus rugidos soarem ainda maiores. De um predador que ruge para outro, vamos passar para um dos monstros mais icônicos do cinema. Os sons do T-Rex em Jurassic Park são alguns dos maiores triunfos de Foley de todos os tempos, e para combinar com seus enormes passos, o som foi feito com árvores de sequoia caindo. Já a respiração é capturada de um respiradouro de baleia. Mas algumas partes do design sonoro do monstro são surpreendentemente de pequena escala, como o seu famoso rugido, que foi construído em torno do chamado de um filhote de elefante. Enquanto desenvolviam o rugido, os designers de áudio baixaram a tonalidade da gravação do filhote de elefante e depois a combinaram com grunhidos feitos por um leão e um jacaré rugindo, produzindo toda a paleta de vocalizações do T-Rex. Quer dizer, quase toda a paleta. A equipe de Foley ainda tinha algumas ideias na manga. Olha só essa cena. Um designer de áudio percebeu que o T-Rex balançava a cabeça pra frente e pra trás, como um cachorro brincando com um brinquedo. Então, eles se gravaram brincando com Jack Russell, capturando seus grunhidos desse jeito. Como resultado, quando o Rex devora criaturas em Jurassic Park, o que você ouve é o som de um cachorrinho animado, provando que o monstro nada mais é do que um grande filhote. Continuando no universo da ficção científica, a gente sai dos dinossauros e vai para uma galáxia muito distante. A franquia Star Wars é cheia de efeitos sonoros famosos, muitos deles criados pelo lendário designer de som Ben Burtt. Burtt trabalhou em Star Wars desde o início, e quando chegou a hora de criar os sons para o icônico sabre de luz, ele começou gravando o som de um projetor de cinema zumbindo, como esse aqui. Ele então complementou esse som pegando um microfone e aproximando de uma televisão antiga, que gerava um zumbido de feedback.
Esses elementos formaram o sabre de luz, mas Ben sabia que quando a arma balançasse no ar, o som teria que variar. Ele resolveu isso reproduzindo sons de zumbidos através de um alto-falante e movendo um microfone em frente a ele, criando variações na intensidade de acordo com os movimentos dos personagens. Quando Ben combinou esses sons, o sabre de luz estava completo, deixando-o livre para trabalhar em outra arma icônica, os blasters. Incrivelmente, Ben desenvolveu esse som icônico por acidente, enquanto fazia uma trilha na Pensilvânia. Enquanto caminhava sob uma torre de rádio nas montanhas Pocono, a sua mochila prendeu em um cabo de aço, que produziu um som metálico alto como esse. Ele adorou o som, então mais tarde levou seu equipamento de gravação a uma torre de rádio semelhante perto de Los Angeles e bateu nos cabos com uma chave inglesa, criando o som para todos os blasters em Star Wars. Com as armas de Star Wars concluídas, ele precisou trabalhar nas naves estelares do filme. O grito da TIE Fighter é icônico, e inacreditavelmente o som foi retirado de um elefante tocando trombeta, em um filme de 1958 chamado The Roots of Heaven. Esse áudio é um dos poucos sons de Star Wars que Burt não criou, mas a sua escolha inovadora e inusitada de usar os elefantes claramente valeu a pena, já que o grito animalesco da TIE Fighter se tornou um dos sons mais distintivos da história do cinema. Deixando de lado os blasters, espadas lasers e naves espaciais, os designers de áudio muitas vezes têm que trabalhar em sons que não são tão futuristas. Por exemplo, um bravo cavaleiro galopando. Criar com precisão o som de cavalos é um trabalho comum para artistas de Foley, mas é um processo que requer várias etapas. Primeiro, eles trabalham nos sons dos cascos dos cavalos, batendo um objeto duro no chão no ritmo dos movimentos do animal. Depois, o artista de Foley imita o som da sela e das rédeas, mexendo em correntes e couro. Se o cavalo está sendo montado por um bravo cavaleiro, eles dão vida ao seu guerreiro interior segurando sucata de metal contra seus corpos e saltando para cima e para baixo. Esses sons não são muito convincentes sozinhos, e francamente parecem incrivelmente estranhos de assistir, mas quando combinados, soam mesmo como um cavalo galopando. Vamos passar de espadas e selas para uma boa e velha briga de socos. O gênero de ação é construído em torno de pessoas socando umas às outras na cara, e um artista de Foley geralmente cria esses sons batendo em pedaços de carne crua. Esse método é comum, mas a artista de Foley indicada ao Emmy, Sana Kelly, mostra que você não precisa ir ao açougue para criar o efeito, usando uma luva de boxe, uma mala e um pouco de jeans em vez disso. O vazio da mala cria uma grande espessura natural no som, fornecendo outro exemplo da engenhosidade criativa dos nossos heróis de Foley. Mas partes do corpo super-humanas também precisam fazer sons, e filmes de super-heróis exigem ações de Foley igualmente criativas. Quando Wolverine mostrou suas garras pela primeira vez nas telas em 2000, os artistas de Foley combinaram os sons de uma faca sendo retirada de uma bainha com uma carcaça de frango sendo rasgada. Confere se você consegue ouvir esses sons aqui. Como você acabou de ouvir, o som resultante tem tanto metal quanto carne, e foi utilizado ao longo da franquia X-Men da Fox. Ele até pode ser reutilizado em X-Men 2, para a vilã de garras de adamantium Lady Lethal. Parece que frango realmente é uma carne muito versátil. Claro, brigas de filmes, seja com garras ou punhos, muitas vezes levam a ferimentos. E quando um personagem em um filme quebra um braço ou uma perna, os artistas de Foley têm que recriar o som horrível.
Esse efeito pode parecer doloroso, mas na verdade é criado quebrando um grande punhado de aipo no momento exato em que o personagem se machuca. Eu quebrei esse aipo para simular um braço ou perna quebrados e acelerei o vídeo para ter o máximo de impacto, mas ossos diferentes exigem efeitos sonoros diferentes. Quando a equipe de som de O Exterminador do Futuro 2 trabalhou na simulação desse crânio sendo esmagado, eles usaram, entre tudo que podiam, um monte de pistaches e os esmagaram com a mão. Agora, quando eu recriei esse som, ele não combinou muito com o do filme, mas depois de alterar o áudio com software de edição, um viva ao Ableton Live, ele se ajustou muito bem à cena. Esse não foi o único momento em que a equipe de som de O Exterminador do Futuro 2 recorreu à cozinha para criar um efeito. Durante o filme, Sarah Connor é perseguida por um robô de metal líquido, o T-1000. Quando o T-1000 é atingido por balas, os projéteis passam através do seu corpo líquido, criando um som úmido e pesado ao sair pelo outro lado. Para criar esse som, os artistas de Foley precisavam de algo viscoso e com um pouco de peso, e conseguiram o efeito ao deixar cair um copo em um balde gigante de iogurte. Delicioso! Até agora vimos ferimentos de bala e ossos quebrados, então vamos passar pro lado romântico de Hollywood. Pessoalmente eu acho as comédias românticas muito melosas, mas a maneira como os artistas de Foley trabalham nas cenas românticas é ainda mais nojenta. Se dois personagens se beijam em uma cena, os artistas de Foley não precisam se beijar em uma cabine de gravação, eles simplesmente beijam as próprias mãos para recriar o som. Tenho certeza de que os artistas de Foley que trabalharam no Titanic ficaram muito íntimos das suas mãos enquanto faziam essa longa lista de cenas de amor do filme. Mas alerta de spoiler, o navio afunda no final, deixando os amantes à deriva no gelado Oceano Atlântico. Come back! Come back! Quando Rose move a sua cabeça nessa cena, seu cabelo congelado se desprende da porta de madeira em que ela está flutuando. Isso cria um som sutil de fundo, que a equipe de Foley recriou congelando uma cabeça inteira de alface antes de descascar suas folhas. Esse som é incrivelmente sutil e demonstra atenção aos detalhes das equipes de som dos filmes, mas os designers de som também trabalham com pedaços de gelo muito maiores. O som desse glaciar se rompendo é poderoso, mas pode ser recriado com adereços surpreendentemente pequenos. Ao raspar essa erva sobre uma laranja seca, soa como se fosse gelo se quebrando, mas ainda não tem a potência de um glaciar desmoronando. Como resultado, os artistas de Foley editam digitalmente esse som, usando efeitos de distorção, equalização de frequência e reverb, para que ele se ajuste melhor à cena. A edição de áudio claramente pode ser uma ferramenta útil, mas os artistas de Foley muitas vezes buscam recriar um som de forma totalmente prática, com o mínimo de truques de edição. Às vezes, isso exige o uso de adereços personalizados bem malucos. Por exemplo, em uma cena de uma mulher batendo as suas unhas longas em uma superfície. Como um homem com unhas curtas, você esperaria que o artista de Foley, Stefan Fraticelli, tivesse dificuldade em recriar essa cena, mas ele consegue dar vida à sua diva interior sempre que quiser, com a ajuda das suas luvas de unhas artificiais feitas em casa. Esse acessório permite que ele imite perfeitamente unhas longas, até mesmo simulando uma digitação. Mas Stefan não é o único artista de Foley que recria efeitos sonoros com alguma replicação de adereços. Quando o artista de Foley Alexa Kolakovic tentou criar os sons desse atirador, ele decidiu imitar o personagem, pegando uma bolsa com detalhes de metal, vestindo-a como uma arma e copiando cada movimento do personagem.
Claro, essa técnica e outras semelhantes podem ser usadas para criar os sons de qualquer atirador em movimento, incluindo personagens de videogames como Fortnite. Felizmente é um pouco mais seguro do que convidar um atirador de verdade para entrar na sua cabine de gravação. Pegar um objeto e jogá-lo ao redor parece uma maneira surpreendentemente simples de simular o som de um atirador armado, mas ao que parece, uma técnica semelhante pode ser usada para imitar um exército inteiro. Os efeitos sonoros no épico de 1960 Spartacus foram criados por Jack Foley, o homônimo inventor da arte de Foley. Ele criou muitas das técnicas usadas no Foley moderno, e quando foi encarregado de recriar o som desse exército histórico, ele decidiu fazer isso tirando suas chaves do bolso. O bater das chaves metálicas imita surpreendentemente bem o som das armaduras se chocando, e os tambores na trilha sonora se sincronizam para criar um ritmo poderoso. Usar suas chaves para imitar um exército é engenhoso, mas às vezes a melhor maneira de simular o som de um objeto gigante é usar um acessório igualmente grande. Nessa cena de Indiana Jones e os Caçadores da Arca Perdida, uma enorme rocha persegue Indiana Jones enquanto desce em alta velocidade por uma tumba antiga. Infelizmente, os designers de som não tinham uma pedra gigantesca à mão, então foram forçados a recriar o som, levando um rolo de grama pesado e um antigo automóvel Honda até o topo de uma colina de cascalho e deixando-os rolar até o final. Não é de surpreender que os sons desses objetos pesados descendo a encosta soaram muito como uma rocha, proporcionando o áudio perfeito para essa cena. Vamos dar uma olhada em outro filme de Steven Spielberg, dessa vez com um alienígena que só queria ligar para casa. Enquanto trabalhava em ET, Spielberg contratou a artista de Foley Joan Rowe para criar o som do alienígena, dizendo que queria que ele soasse, entre aspas, líquido e amigável. Após muitos experimentos, Rowe simulou o som do movimento do alienígena sacudindo fígado e pipoca dentro de uma vasilha de plástico e manipulando uma camiseta cheia de gelatina, criando sons semelhantes a esses. Toda vez que o ET se move, você pode ouvir esses três sons, e esse Foley único de Rowe rendeu 2 Oscars por design de som. E pensar que a minha mãe sempre me dizia para não brincar com comida. Ver essa gelatina balançar me deu fome. Então vamos explorar como os artistas de Foley simulam o som de frutas sendo comidas. Em documentários de natureza, a câmera geralmente está muito longe dos animais para capturar sons de alta qualidade, e os artistas de Foley precisam preencher todo o áudio. Isso mesmo, sempre que um animal aparece comendo na tela, um artista de Foley como o nosso velho amigo Stefan belisca diferentes alimentos para imitar perfeitamente a sua refeição, permitindo que eles comam como um macaco ou um cavalo. E agora passando de comer para cozinhar, enquanto a gente confere os sons de uma deliciosa sopa sendo preparada em Ratatouille da Disney. Quando Remy o rato faz essa sopa ferver, você provavelmente pensa que está escutando temperos e vegetais borbulhando numa panela gigante, mas na verdade o som que você acabou de ouvir sou eu soprando um copo d'água com canudo. Ao fazer a água borbulhar, o som se torna indistinguível do som da sopa de Remy. E esse é exatamente o método comumente usado em Hollywood para recriar qualquer líquido borbulhante, desde o caldeirão de uma bruxa até um experimento de química. Os artistas de Foley também trabalham regularmente em cenas envolvendo corpos de água muito maiores. Designers de áudio não costumam ir à praia para gravar esses sons, já que estúdios de Foley de ponta geralmente possuem uma grande piscina de concreto para simular sons feitos no mar ou em piscinas.
Claro, o uso mais comum da água nos filmes é simular o som da chuva. Sana Kelly, da Real Foley Sound, usa um regador para imitar a chuva, despejando a água sobre diferentes materiais dependendo da cena. Se a chuva está caindo sobre um carro, ela despeja água sobre uma chapa de metal, mas se a cena muda, ela pode facilmente trocar o metal por outro material, tipo um guarda-chuva. Se um artista de Foley quer recriar o som da chuva sem molhar as mãos, ele pode conseguir um efeito semelhante com uma frigideira, como demonstra Charlie Cook. Charlie se especializa em encontrar maneiras novas e inventivas de criar efeitos sonoros, e com a sua solução no café da manhã, Charlie prova que a comida pode ser usada para efeitos que soam ótimos e cheiram ainda melhor. Mas se tem um lugar no cinema onde a chuva geralmente aparece, é nas noites escuras e tempestuosas de um certo gênero, o terror. Desculpa. Filmes de terror usam uma série de efeitos sonoros únicos para assustar o público, e um dos exemplos mais icônicos é uma tábua rangendo em uma casa mal assombrada. Um estúdio de Foley profissional geralmente contém um painel de madeira rangente que permite recriar o efeito com precisão. Mas se você não tem acesso a um estúdio de Foley, ainda pode recriar esse som em casa, aplicando pressão sobre um balão, como demonstrado pelo artista de Foley holandês Pauls. E seguindo no terror, a gente vai falar sobre Um Lugar Silencioso, um filme sobre alienígenas cegos que ouvem as suas presas com audição hipersensível. Os designers de som do filme queriam criar um efeito de ecolocalização para simular os sentidos auditivos dos monstros, algo que soasse ao mesmo tempo elétrico e orgânico. Eis aqui o som. Tá, e como é que eles fizeram isso? Claro, eletrocutando um monte de uvas com um taser. Os designers de som desaceleraram os pulsos elétricos do taser para enfatizar os estalos, o que forneceu o som perfeito para a ecolocalização dos monstros. Alguém mais aí acha que artistas de Foley são pagos para brincar? Será que eles estão aceitando currículos? Porque não pode haver muitos empregos por aí onde eletrocutar frutas é uma atividade diária. Agora, felizmente, alguns monstros de cinema são feitos de maneiras bem mais simples. O épico de 2021 Duna apresenta um icônico verme gigantesco que nada por baixo da areia em um planeta desértico e suga suas presas. O modo como o verme de areia engole é monstruoso, mas o som que ele emite, na verdade, vem do artista de Foley Mark Mandini, que colocou um microfone na boca e sugou grandes quantidades de ar. Conforme o ar passava pelo microfone, ele produzia um som de rugido alto, permitindo que a boca humana de Mark criasse o som perfeito de uma criatura alienígena devorando, com a ajuda de um pouco de processamento de áudio, claro, mantendo o tema de criaturas alienígenas gigantes. Ao desenvolver os Banshees em Avatar, James Cameron instruiu a sua equipe de som a criar as criaturas mais estranhas já vistas no cinema. Os gritos dos Banshees soam muito alienígenas, mas na verdade eles são compostos por silvos de cisnes jovens, a respiração pesada de cavalos e vários chiados de répteis. A combinação resultante era um som de criatura que não poderia existir na Terra, mas que na verdade meio que já existe. Em contraste, nem todas as criaturas de ficção científica e fantasia são tão grandes quanto os Banshees de Avatar. Enquanto trabalhava no filme de fantasia Sua Alteza, o lendário Stefan Fraticelli recriou o bater das asas de uma fada colocando algumas algas secas contra a roda de uma bicicleta em movimento. Surpreendentemente elegante. Com seus produtores assustadores e aquele trânsito terrível, você não vai querer passar muito tempo em Hollywood. Então vamos deixar o mundo dos filmes de lado por um tempo, enquanto eu tento recriar os sons do videogame mais vendido do mundo, o Minecraft.
O áudio desse vídeo pode soar como Steve caminhando sobre blocos de grama, mas na verdade, esse som sou eu passando uma escova de dentes sobre a minha calça jeans, outro método comum de Foley. Aqui tá o efeito sonoro original do jogo para você comparar. Em seguida, vamos ver os sons de golpes. Esse som é de dar arrepios em qualquer jogador de Minecraft, e o estrondo alto pode ser recriado pegando uma caixa de fósforos cheia e batendo nela repetidamente com uma caneta, como eu fiz para criar o som que você acabou de ouvir. Agora que a nossa barra de vida tá baixa, a gente precisa restaurar com comida. Para fazer esse som, eu usei uma faca para cortar agressivamente alguns cheetos, criando esse estalo alto. Quando sua barra de vida estiver cheia, você pode ir minerar. Quebrar blocos de terra pode ser simulado sacudindo um pouco de cascalho e jogando em uma caixa de papelão. Uma técnica semelhante é usada para quebrar areia. Recriar esse som envolve sacudir cascalho em um recipiente de metal enquanto cava, e depois esfregar rapidamente um saco de lixo com as mãos para quebrar o bloco. Com esses blocos minerados, a gente pode voltar para nossa base e sentar ao lado da lareira. Para fazer esse efeito sonoro aconchegante, tudo que você precisa fazer é amassar um pouco de plástico bolha, enquanto estoura algumas bolhas separadamente para simular o crepitar do fogo. Quem diria que plástico poderia soar tão acolhedor? Voltando a Hollywood, a gente confere um dos efeitos sonoros mais enganosos usados no cinema. Quando você imagina uma águia voando sobre a natureza selvagem americana, provavelmente a imagina gritando assim. É muito icônico, tão americano quanto dirigir uma scooter elétrica pelo supermercado. Mas, na verdade, o símbolo nacional aviário de força e liberdade dos Estados Unidos soa meio que como uma gaivota com grife. Esse equívoco foi criado nos primeiros dias de Hollywood, quando alguns designers de som desconhecidos começaram a substituir os pios de uma águia pelo grito de um falcão de cauda vermelha. Esses designers de som decidiram que o chamado do falcão era muito mais adequado para uma ave poderosa, e até hoje os filmes modernos ainda utilizam sempre que águias aparecem voando na tela, dando a elas a voz de um predador, em vez de um carrinho de compras barulhento. De imitação de aves a uvas eletrocutadas, a gente explorou algumas das coisas estranhas e maravilhosas que os designers de áudio fazem para criar efeitos sonoros. Então parece justo que a gente termine analisando o que foi sem dúvida a coisa mais estranha que um artista de Foley já fez. O Farol é um thriller psicológico estranho e maravilhoso de 2019, que traz dois personagens que frequentemente soltam puns um na frente do outro. O editor de som Damien Volpe foi bem reservado sobre a criação dos enlouquecedores puns do filme, mas ele confirmou que a sua equipe os criou de forma prática no estúdio. A falta de explicações de Damien significa que a gente não tem certeza de como eles foram criados, mas a sua vergonha em relação à criação gerou uma teoria famosa, que os artistas de Foley teriam soltado puns em um microfone e usado o som em um grande filme de Hollywood. A beleza do cinema. E com esse som inconfundível, parece que a gente chegou ao fim, o que encerra a nossa jornada pelos famosos efeitos sonoros. Qual técnica de Foley inacreditável te surpreendeu mais? Me conta nos comentários e obrigado por assistir.